YouTube, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem, com a graça do nosso bondoso Deus. Para quem não me conhece, meu nome é Leila Matos, aqui do canal Vitrínigo Tricô e Crochê. E o vídeo de hoje será dessa linda flor em square, a qual nós podemos usar ela para diversos trabalhos. Vai gastar bem pouquinho barbante, você pode fazer em barbante ou em linha, depende do seu trabalho que você vai querer fazer. Eu vou estar usando aqui o barbante, tá? Vou mostrar logo logo para vocês. Ah, já aproveitando, se você não é inscrito aí no canal, se inscreve, ativa o sininho, tá? Deixa seu like, seu comentário, o que você está achando do canal, que é muito importante a sua participação aqui no canal para nós, tá ok? Deixa eu já mostrar para vocês o barbante que nós iremos utilizar para trabalhar essa linda flor. Nós vamos usar aqui do nosso parceiro aqui do canal, o Barbante Soberano. Estamos usando aqui este tom em marrom, é um marrom com bege mescladinho aqui da Eco Brasil. É o fio 6, tá? Da ordem 6. A cor dele, deixa eu mostrar aqui para vocês. Ele é o multicolor. Aqui o rótulo tá aqui dobrado, mas... eu vou deixar tudinho na descrição do vídeo, tá? Ele é um multicolor, é um marronzinho, ó, com um pouquinho de bege. Ele vai mesclando e vai formando esse lindo trabalho conforme você vai trabalhando. Vou usar também este verde também, que é um multicolor também, dos barbantes Soberano, tá? Essas linhas são 100% algodão, tá bom? Também é o número 6, tá? Ordem 6, que significa o fio 6, tá ok? Esse pacote aqui, ele vem com 200 gramas, dá pra fazer bastante coisa com ele. Esse aqui também, se não me engano, é 200 gramas, ou esse... É, 200 gramas também, tá bom? Dá pra fazer bastante coisa com ele. Vou usar aqui a agulha número 3, ou 3,5, conforme o seu ponto, tá ok? Como eu já tenho falado nas outras aulas, a agulha, a numeração da agulha é bem assim, pessoal. Porque, às vezes, o que serve pra mim... Aqui um barbante, eu vou trabalhar o número 3. Às vezes, no seu ponto, o número 3 não vai ficar boa. Pode ser a 3,5, pode ser a 4. Então, você tem que fazer o seu teste e descobrir qual a melhor agulha para o seu ponto, determinando o material que você vai usar. Tá ok? Então, esses barbantes que nós iremos usar. Sendo que você pode usar também restinhos de barbante, porque elas gastam bem pouquinho. Então, você pode usar restinho de barbante. Leila, mas essa flor, para que que ela serve essa flor? Essa flor, ela serve para fazer tapete, serve para fazer capa para almofada, bolsa, fazer aplicar, ou você trabalhar o tapete em volta dela, ou então você fazer uma aplicação nela. A aplicação no seu tapete, a aplicação na sua bolsa, a aplicação na sua capa para almofada. Em diversos locais é para você utilizar esta linda flor. Então, em diversos lugares dá para você usar esta flor, tá ok? Sim, a flor de crochê, ela sempre dá um toque especial no seu trabalho. Seu trabalho sempre fica mais bonito, mais elegante quando você tem uma flor. Tem clientes e tem pessoas que também não gostam de usar muita flor. Eu, particularmente, eu gosto muito de usar flores no meu trabalho. Eu acho que dá um toque mais natural, uma leveza mais... Seu trabalho fica mais leve, né? Mas isso vai de gosto a gosto. Nesta aqui, eu coloquei meia pérola. Você pode colocar meia pérola ou usar uma pérola inteira. Aqui combinaria número 10, tá bom? Mas aí fica a seu critério, ou também ela fica também bonita sem pérola alguma também. Vai ao seu critério, tá bom? Então, vamos parar de conversa, vamos ao que interessa, vamos comigo, vem crochetar. Com o barbante colorido da sua preferência, no meu caso estou usando aqui o multicolor da Soberano, Eco Brasil, marrom com bege, você vai começar com um anel mágico. Leila, não sei fazer um anel mágico, ou eu não gosto de fazer um anel mágico. Faça 5 a 6 correntinhas e feche formando um anelzinho. Feche com ponto baixíssimo. Para quem gosta de trabalhar com anel mágico, faça o anel mágico. Suba 3 correntinhas. E dentro desse círculo, desse anel que nós fizemos agora, ou do anelzinho que você fez com as correntinhas, você vai colocar agora mais 15 pontos altos. Contando com essas 3 correntinhas, você vai ficar com um total de 16 pontos altos. Vou fazer aqui o meu e volto com vocês. Prontinho, fiz aqui os meus 15 pontos, contando com as 3 correntinhas, estou com 16 pontos altos. Agora, antes de eu fechar aqui, eu vou primeiro puxar o meu anel mágico. E deixar ele bem fechadinho, tá bom? O mais fechadinho possível que você conseguir deixar, porque eu acho que fica o trabalho mais bonito.
Aí você vai aqui na terceira correntinha e vai fechar com um ponto baixíssimo. Fechei com um ponto baixíssimo, fiquei assim. Aí você vai subir agora três correntinhas que equivalem a um ponto alto. Uma, duas, três. Vai fazer mais três correntinhas. Uma, duas, três. Vai laçar a sua agulha e no mesmo local onde você subiu, você vai fazer um ponto alto. Vai fazer três correntinhas. Vai laçar a sua agulha, vai pular um ponto e no ponto seguinte você vai fazer um ponto alto. Vai subir três correntinhas e no mesmo local você vai fazer um ponto alto. Vai fazer três correntinhas, laçar sua agulha, pular um ponto e no próximo ponto você vai fazer um ponto alto. Três correntinhas, laçar sua agulha e no mesmo local um ponto alto, ok? Vocês repararam que nós estamos trabalhando com um padrão. Este padrão é este aqui. Você vai fazer um V, ó. Um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto no mesmo local. Fazer três correntinhas, pular um ponto e repetir o V. Você vai fazer isso por toda a sua volta. Chegando aqui, nesse penúltimo, você vai só fazer três correntinhas, né? Terminar o seu V aqui, fazer as três correntinhas e prender aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo, ok? Nós iremos ficar com o total, ó, para fazer tanco de pérolas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Você vai ficar com oito vezinhos, tá? Aqui em volta aqui do seu ponto, ok? Vou fazer aqui o meu e volto com vocês. Prontinho, meninas, voltei aqui com vocês. Olha, fiz aqui as três correntinhas e deixei para prender aqui com vocês. Nós vamos contar uma, duas, três. Na terceira correntinhas, vamos prender com um ponto baixíssimo, ficando assim. Oito vezinhos, que cada um desses será uma pétala. Agora você vai fazer o quê? Vai subir três correntinhas. Uma, duas, três. Vai vir aqui dentro deste primeiro V e vai fazer três pontos altos. Uma, duas, três. Vai subir três correntinhas. Uma, duas, três. E vai fazer um ponto picô. Aqui dentro do seu V, você vai fazer ainda quatro pontos altos. Dois, três e quatro, ok? Fizemos quatro pontos altos. Vai laçar a sua agulha. Agora você vai trabalhar aqui na lateral. Tá vendo esse primeiro, esse segundo pontinho aqui do V que nós estamos fazendo? Esse pontinho aqui, tá vendo? Dentro dele, assim, sobre ele, você vai pegar nele e vai fazer seis pontos altos da seguinte maneira, ó. Vai por aqui, puxa e traz. Seis pontos altos assim. Dois, três, quatro, cinco e seis. Prontinho. Aí você vai vir aqui. Fizemos seis pontos. Tá vendo aquele ponto alto que nós pulamos da carreira anterior? Nele você vai fazer um ponto baixo, ó. Vai introduzir a sua agulha e vai fazer um pontinho baixo. Fizemos aqui a metade dessa, um pouco mais da metade da nossa pétala, né? Fizemos três quartos dela, certo? Agora vamos para a segunda pétala. Laçamos a nossa agulha. Tá vendo o nosso V como que ele está aqui? Você vai pegar esse primeiro ponto aqui e vai fazer seis pontos altos nele. Vamos lá? Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Seis pontos altos. Agora aqui, dentro do seu V, você vai fazer quatro pontos altos. Uma, duas, três, quatro. Vai subir três correntinhas. Uma, duas, três, e vai fazer um ponto picô. Vai laçar a sua agulha
E mesmo no mesmo local, você vai fazer mais quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Vai laçar a sua agulha. Agora, nós vamos trabalhar na outra perninha do V. Vamos fazer do mesmo modo. Vamos trabalhar nele assim, ó. Você pode virar o seu trabalho para ficar mais fácil para você. Eu seguro assim, mas aí você vê o jeito que você prefere para segurar, para ficar mais prático para você trabalhar. E aqui dentro dele, você vai fazer seis pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Muito bem. Aí você vai vir aqui neste pontinho e vai fazer um ponto baixo. Vai laçar a sua agulha e aqui dentro deste V, você vai. Acabamos de fazer uma pétala, tá vendo? Olha como que ela fica. Certo? Aí nós acabamos de fazer ela, vamos começar a próxima. Laçamos a nossa agulha, vamos fazer aqui dentro deste V, dessa primeira perninha, seis pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. E agora, qual é o próximo passo? Nós vamos trabalhar aqui quatro pontos altos. Nas três correntinhas ali que fica bem no meio do nosso V. Três, quatro. Vamos subir agora três correntinhas e fazer um ponto picô. E no mesmo local, vamos laçar nossa agulha e fazer quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Muito bem. Laça a sua agulha e agora vamos trabalhar nesse próximo ponto alto, que é o nosso pontinho V. Vamos fazer seis pontos altos. Então, um, dois, três, quatro, cinco e seis. Vamos aqui neste pontinho, naquele ponto que nós pulamos da carreira anterior, vamos fazer um ponto baixo. Então, a sua flor vai ficar desta maneira, tá vendo? Vai indo. Então, aqui agora, o que você vai fazer na próxima flor? Você vai vir aqui, vai trabalhar seis pontos altos sobre este ponto alto aqui. Vai vir aqui nessas três correntinhas e vai colocar quatro pontos altos. Vai subir três correntinhas e fazer um picô. E no mesmo local, você vai colocar quatro pontos altos, ficando, são essa cabecinha dela aqui, essa pontinha da folha. Aí, aqui neste ponto, você vai trabalhar, neste pontinho aqui, seis pontos altos. Vai vir aqui nesse ponto de base, a qual nós não fizemos, pulamos da carreira anterior, e vai fazer um ponto baixo aqui. E vai repetir o processo em cada vezinho. Vou fazer o meu aqui. Quando terminar essa pétala aqui, eu venho com vocês para nós terminarmos a nossa florzinha, ok? Prontinho, fiz aqui, ó, a minha última pétala, fechei aqui, coloquei meu pontinho baixo, vou terminar aqui junto com vocês. Então, aqui nós temos essas três correntinhas que equivale ao primeiro ponto alto. Você vai fazer, laçar a sua agulha e sobre ela você vai fazer seis pontos altos. Da mesma maneira que você fez nos pontos altos, tá? Dois, três, quatro, cinco e seis. Aí você vai vir aqui na terceira correntinha e vai fechar com um ponto baixíssimo. Prontinho, aqui está a sua flor, certo? Agora nós vamos trabalhar a parte de trás dela. Você vai pegar aqui e vai fazer duas correntinhas, tá? Aí você vai virar aqui, ó, tá vendo? O seu trabalho aqui pelo avesso. Tá vendo? Essas duas perninhas aqui, ó, a perninha de um ponto alto do lado de cá e a perninha do ponto alto do lado de lá. Tá vendo? Olha como que eu peguei.
Vai vir aqui e vai fazer um ponto baixo. Tá vendo? Você fechou com ponto baixo. Aí você vai vir aqui, vai fazer uma correntinha. Vai laçar a sua agulha. Tá vendo essa parte aqui, essas três correntinhas aqui que divide uma pétala da outra? Nessa primeira aqui você vai fazer um leque. Um leque de quanto, Leila? De três pontos altos, duas correntinhas. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos no mesmo local, formando assim o nosso primeiro leque aqui. Olha como que ela ficou, tá vendo? Um leque bem no, entre uma pétala e outra. Vai fazer uma correntinha. Aí você vai pegar outra flor aqui também, pelo lado do avesso. Vai pegar uma perninha do ponto de cá, tá vendo? Do último, ó. Bem na divisão aqui entre o ponto picô e uma perninha do ponto de lá, tá? Pegar as duas assim, vai fechar com um ponto baixo. Vai fazer uma correntinha, vai laçar a sua agulha e vai vir aqui nesse espaço. Aqui nós fizemos um leque, certo? Então, aqui agora você vai fazer apenas três pontos altos. Uma, duas e três, ok? Uma correntinha, vamos novamente para a pétala pelo avesso e vamos pegar daquela maneira, uma perninha de lá e uma perninha de cá. Olha como você ficou. E as duas perninhas pelo lado do avesso, que nem aparece aqui, aqui no seu lado direito, não vai ficar marcado. E vai fechar com um ponto baixo. Uma correntinha, vai laçar a sua agulha. Aqui nós fizemos três pontos altos, certo? Agora nós vamos repetir o leque. Como que é o nosso leque? É três, são três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos no mesmo local, formando assim mais um leque. Nós teremos quatro leques, que serão as quatro pontas para formar o nosso square. Nós já fizemos dois, estamos completando o segundo, né? Então, você vai fazer agora uma correntinha, vai repetir a mesma coisa aqui, ó. Tá vendo a nossa pétala? Vai vir aqui, pegar uma perninha de lá e uma perninha de cá. Tá vendo? E fechar com um ponto baixo. Uma correntinha, aqui nós fizemos um leque, então aqui agora nesse próximo espacinho aqui será apenas três pontos altos. Então, um, dois e três. Uma correntinha, vamos fazer o nosso terceiro leque. Uma correntinha, né? Aí nós vamos aqui, ó, uma perninha de lá, uma perninha de cá, tá vendo? E puxa e faça um ponto baixo. Uma correntinha. Agora vamos para trabalhar nesse espaço. Se nós aqui fizemos três, então agora vamos fazer o nosso terceiro leque. Como que é o leque? Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos no mesmo local. Formamos o nosso terceiro leque. Uma correntinha, tá vendo essa outra pétala aqui agora? A mesma coisa, uma perninha de lá e uma perninha de cá, ficando assim com duas perninhas na agulha, puxa e fecha com ponto baixo. Uma correntinha, fizemos agora o nosso terceiro leque, agora nós vamos fazer o nosso último leque, que são três pontos altos, não. Fizemos um leque aqui, né? Desculpa. Fizemos um leque aqui. Agora, nós vamos fazer apenas três pontos altos. Dois e três, certo? Que é a nossa lateral. Uma correntinha. Aqui, a nossa pétala está aqui. Você vai pegar uma perninha de lá e uma perninha de cá, ficando assim e fechando com um ponto baixo. Uma correntinha. E, novamente aqui, agora sim, você vai fazer o seu quarto leque. O seu último leque. Que são, como eu já falei com vocês, são quatro leques para formar nossas quatro pontinhas. São três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos no mesmo local, certo? Uma correntinha, agora estamos aqui nesta pétala.
Vamos pegar uma perninha de lá e uma perninha de cá e fechar com um ponto baixo. Sempre quando você for pegar a perninha, tenha cuidado para você não pegar a perninha do lado direito, tá? Para não ficar marcado. Uma correntinha. E agora, o que que você vai fazer aqui? Três pontos altos nesse último espaço. Uma, duas e três. Uma correntinha. Lembra que onde nós fizemos o ponto baixo, que nós fizemos aqui? Fechamos aqui, né? Aí nós já viemos pra cá com duas correntinhas. Pegamos as duas perninhas e fechamos com um ponto baixo. Agora, aqui no último, primeiro pontinho baixo que nós fizemos, vamos finalizar com um ponto baixíssimo. Agora você vai cortar o seu barbante ou a linha, o material que você estiver usando aí, tá certo? Deu sempre, deu mais uma puxadinha aqui assim, ó. Depois você vai fazer seu acabamento, pra ficar algo bem perfeitinho. Aí você vem aqui, passa ele por aqui e acrescenta. Aqui é a mesma coisa, você também vai passar, pegar com a sua agulha que tá peceira. Se você for usar a fazer uma com a pérola furada, uma pérola inteira, você pega aqui a sua linha na agulha que tá peceiro, passa por aqui, entra na pérola pro outro lado, volta e costura aqui, tá bom? Finalizou. Se você for fazer como eu, que vou colar meia pérola, ou você não vai colocar pérola alguma, você vem com a agulha que tá peceira e passa os pontinhos por aqui, tá? Aí deixa um pouquinho, divide no meio, dá três nozinhos e corta. Tá feito seu acabamento. Vocês perceberam que ficou aqui agora, aqui assim, ó? Quatro pontinhas, que nem um quadradinho, tá? Agora nós vamos trabalhar com o barbante verde. Então, com o barbante verde, você vai pegar ele em qualquer um dos leques pelo direito. Você vai amarrar o seu barbante, vai subir três correntinhas, ou você vai fazer um ponto baixo e subir duas correntinhas, ou fazer como eu, que eu faço meu ponto, primeiro ponto alto sem correntinha, tá? Vou fazer um leque aqui em qualquer um dos quatro leques. Você vai fazer um leque de três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos no mesmo local. Tá com um nozinho aqui. Dois e três. Agora você vai fazer duas correntinhas. Opa. Duas correntinhas. Tá vendo aqui onde nós temos uma correntinha? Você vai fazer um ponto alto. E onde nós temos aqui o ponto baixo, você vai fazer um ponto alto sobre ele. E onde nós temos aqui uma correntinha, um ponto alto. Aí você vai fazer agora duas correntinhas. E vai repetir o mesmo processo aqui. Tá vendo onde nós temos apenas uma correntinha? Um ponto alto. E onde nós temos um ponto baixo? Um ponto baixo. E onde nós temos uma correntinha? Um ponto alto. Tá vendo? Ficando assim, com dois conjuntinhos de três pontos altos. Duas correntinhas. E chegamos aqui no leque, aonde nós iremos repetir o mesmo processo, fazer um leque de três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos no mesmo local, formando assim o nosso leque. Certo? Ficando assim. Vou fazer mais dessa lateral com vocês e as outras vocês fazem. As outras demais vocês fazem aí, ok? Vamos lá. Duas correntinhas. Aonde nós temos aqui apenas uma correntinha após o leque, faça um ponto alto. Aonde nós temos o ponto baixo, faça um ponto alto. E aonde nós temos uma correntinha, faça um ponto alto. Duas correntinhas. Repetimos o processo. Aonde nós temos uma correntinha, faça um ponto alto. Aonde nós temos um ponto baixo, faça um ponto alto.
E aonde nós temos uma correntinha que antecede o nosso leque, iremos fazer um ponto alto. Duas correntinhas e vamos repetir o leque, fazendo três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos no mesmo local. E estamos assim com a nossa flor, certo? Agora você vai repetir esse processo aqui, vai fazer mais um leque aqui na pontinha, né? E fazer aqui também e finalizar aqui depois as duas correntinhas com um ponto baixíssimo, tá? É só você repetir a mesma coisa aqui. Olha só como que tá ficando pelo avesso. Aonde nós temos o pontinho baixo, tá vendo? Que divide aqui, você vai fazer sempre um ponto alto antes e um ponto alto depois e um ponto alto sobre o pontinho baixo, tá? Vai fazer sempre assim, para ficar os dois leques, tá certo? Os dois squarezinhos assim, os dois conjuntinhos de três pontos altos. Nos quatro lados ele vai ficar assim. Vou fazer aqui a minha, finalizar aqui a minha flor e venho mostrando para vocês como que ela ficou. Prontinho, meus amores, já terminei aqui a nossa flor, né? Fácil de fazer, muito bonita, rapidinho você faz e como eu já expliquei no começo do vídeo, dá para você fazer em diversos trabalhos com ela. Tá aqui, certo? Aqui essa foto terminar de fazer o acabamento, colar a minha meia pérola como eu colei nessa e já trabalhar aqui que eu já tenho um tapete para fazer com essa florzinha. Eu vou trazer a videoaula também para vocês, tá certo? E se você já quiser adiantar a florzinha para fazer já a videoaula desse tapete, são três flores que nós iremos usar no tapete. Desta aqui. E por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado desta videoaula. Se você gostou, não esquece de dar o seu joinha, tá ok? Se você ainda não é inscrito, tá aqui nesta aula e ainda não se inscreveu no nosso canal, aproveita aí, se inscreve, ativa o sininho e nos ajude aí no nosso crescimento do nosso canal. Estamos com a nossa meta de 5 mil inscritos. E espero que vocês nos ajudem. Se você puder, compartilhe também esse vídeo nas suas redes sociais. Chama seus amigos para também assistir o nosso vídeo e também se inscrever. Conhecer o nosso canal, gostando, se inscreva. E que Deus abençoe a todos. Um grande beijo, um forte abraço e por hoje é só. Até a próxima aula. Tchau, tchau.